carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita de ángel. Carita de ángel. Carita de ángel. Carita de Por favor, pode me dizer qual é o apartamento do Luciano Larios? É, bom, aquele ali é o senhor Luciano. Eu sou o Luciano Larios. O que deseja? Quero falar com você sobre uma fotografia. Uma fotografia? De quem? Sou o noivo da Ateneia Bezerra. Esse nome te diz algo? O que eu tenho a ver com essa pessoa? Você tinha uma foto dela no bolso do seu paletó. Ah, não negue! Eu já estou cheio desse assunto. Não, não. Eu vim aqui para você me dar uma explicação. Por que a fotografia da minha noiva estava no bolso do seu paletó? Porque alguém colocou. Esse alguém não pode ter sido outro além de você. Se desconfia, Jimmy. Desconfia. Desconfia estupidamente. Por que não vai pedir explicações à sua noiva? Ela que diga se me conhece ou não. Não mete a minha noiva nisso. Eu te proíbo. Eu é que proíbo você de fazer essa cena ridícula. Então, eu... Está tudo bem, senhor Luciano? Quero que esse homem saia imediatamente daqui. Anda! Vem, me tira daqui. Vem, tira, se tem coragem. Vem, vem, anda. Tira. Luciano? Senhor Emanuel? Era o que me faltava. Você aqui também, irmã? Por favor, capriche no jantar, Silvestre. Eu quero que prepare um prato delicioso para surpreender o Luciano. Nada melhor para uma reconciliação... que as costeletas defumadas que o patrão tanto gosta. Esse prato é pra gente lamber os dedos. Eu quero que meu papito chegue rápido pra ver ele logo de bem com a minha mamãe. Também quero que ele chegue logo pra eu pedir perdão pelo meu ciúme absurdo. Luciano vai ter uma surpresa muito boa. Quando você recebê-lo com muita alegria e um beijo enorme. O que está fazendo aqui? Por acaso esqueceu que me convidaram para comer? Não, eu não me esqueci. Simplesmente eu não sabia. Minha família demora a me dar as más notícias. Olha aqui, mais respeito. Eu não permito que fale assim com uma religiosa. Não, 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 senhor não. Senhor Emanuel, o senhor sim é um cavalheiro que sabe me defender. Não foi à toa que lhe avisei confidencialmente o que houve com a fotografia da sua noiva. Obrigado. Como? É. Foi você que avisou? Claro. Eu devia imaginar que em todo este assunto estava metida você! Cecília me contou o episódio da fotografia no seu bolso. Por isso interferi, já que minha discrição... Interferiu! Interferiu! Somente para me meter em um rolo com a Cecília primeiro! E depois com esse indivíduo! Olha, você me respeite, eu não admito que ninguém fale comigo assim! Você eu trato como merece! Não me empurrem! Não me empurra! Não me empurrem você também! Ai, me ajuda, Regina. Me ajuda a manter esses dois separados. Vocês me respeitem. Me respeita. Eu quero uma explicação sobre aquela fotografia no seu bolso. Calma, senhor Luciano, calma. Mamãe, Cecília, o meu papito chegou. E ele veio com a irmãzinha Fabiana. E eu estou bem? Sim. Cecília! Estou aqui, meu amor, colocando a mesa. Ah, o que foi isso? O que que foi isso? O que foi? O que foi? Perguntem para a irmã Fabiana o que foi. Vocês brigaram? Um com o outro, não. Um com o outro, não! Claro! Como um homem masculino ia brigar com uma freira em um país tão católico como esse?
chamar, reverenda? É, mandei. E onde está a irmã Fabiana? Eu mandei que viesse aqui com ela. Nós já procuramos por todo o colégio e não a encontramos. E o pior é que também desapareceu a caminhonete. Eu posso suportar as intromissões da Fabiana. Posso suportar que escute atrás das portas. Eu até posso suportar o seu palavrório. Mas sair do colégio sem a minha autorização, isso já é demais! Quem sabe a irmã Fabiana saiu para comprar guloseimas? Não a proteja! Ela vai ter que me ouvir. Ah, se vai, eu vou me encarregar de puni-la porque ela abusou da minha confiança. E foi isso que aconteceu. A irmã Fabiana me botou diante de um troglodita. E esse homem e eu terminamos aos socos. E tudo graças à descrição costumeira da nossa irmã Fabiana. Então, esse homem com quem você brigou é o noivo da Teneia? É, Cecília. E seu esposo o conheceu graças a mim. Que sempre me esforço para resolver os problemas alheios. Para que essas pessoas... Você não resolve os problemas alheios. Você complica. E quanto a você, Dulce Maria? Como pode engolir que existe uma santa com o nome de Santa Laborina? Me desculpe, senhor. Em matéria de santos... Eu não permito nada, irmã. Além disso, quando eu falo com a minha filha... Os estranhos se calam. Chegou o delicioso café. Com tudo o que aconteceu, quem pensa em tomar café? E quanto a você, Dulce Maria? Eu já preveni você tantas vezes contra as brincadeiras das suas amigas. Mas a Dulce só queria que você se saísse bem no seu negócio de exportação. Eu prefiro que tudo saia bem nesta casa, com a minha família. E não que eu e você discutamos por causa da ingenuidade da nossa filha. Tente ser mais tolerante, Luciano. E já passou o pior. Você nunca vai deixar de ser alvo das brincadeiras das suas colegas? É melhor eu subir para me trocar. E não fique pensando que isso acaba aqui. Não, senhora. Minha nossa! O Papito tá estressado. Mas agora que já saiu o furacão, Luciano, eu pergunto... A que hora se come aqui nessa casa? Anjos e querubins! Quero uma resposta precisa e sucinta. Aonde foi, irmã? Agora é que fechou o tempo para a irmã Fabiana. Bom, eu vou dizer, reverenda. Eu fui fazer uma obra de caridade. A senhora conhece o problema que surgiu entre Cecília e o ex-viúvo jovem? Por causa da tal fotografia da tia da Bárbara. Estou sabendo de tudo. Pois quero lhe dizer que graças a mim aqui, Cecília e o esposo se reconciliaram. Por isso aposto que minha boa ação merece uma felicitação da sua parte, reverenda. Você será felicitada pelas paredes da cela de castigo. Pois vai ficar lá até que eu decida o contrário. E ficará se alimentando de maneira frugal. Mas vai me impor uma dieta de frutas. Não, irmã. Frugal quer dizer a pão e água. Meu amor. Com esses raminhos de flores, a Dulce Maria queria nos reconciliar. Meu amor, como pôde duvidar de mim? Bom, já sabe que eu sou ciumenta. Mas isso foi um exagero. Quando se tem um marido tão lindo, o exagero é um direito. Bem, vamos. Quero agradecer a minha filha pelas flores. Ai. Dulce Maria, filha, cadê você? Tô aqui, papai! O que está fazendo, Dulce? É que no dia da minha primeira comunhão eu quero levar o livro de orações da minha mãe Angélica. Era um livro com a capa perolada. Como você sabe? Ah, certamente alguém me disse. O livro está aqui nesse baú, Papito. Mas ele está fechado com chave. Eu duvido que ele esteja aí.
Mas, de qualquer maneira, eu vou chamar o Silvestre. Ele tem a chave. Silvestre! Por favor, vem aqui no quartinho e traz a chave do baú. Tomara que o livro de orações da sua mãe esteja aí. Ele está. E está coberto com papel de seda. Aqui está a chave, patrão. Com licença. Pelas chagas de Cristo, quanta coisa está guardada aí. Toma, Silvestre. Ai. Isso. Olha, papito, está aqui. E é coberto com papel de seda. Como você disse... Joaninha está muito empolgada com a primeira comunhão. Apesar de que a pobrezinha está um pouquinho magoada, porque umas coleguinhas andaram zombando dela. Ah, com certeza foram a Bárbara e a Frida. Ah, mas por que zombaram, filho? Sabe como são as meninas. Disseram para Joaninha que seu vestido não estaria à altura do delas e... Por isso quero que compre o melhor tecido que encontrar. Para a senhora fazer um vestido lindo para minha filha. Claro que sim, Rodrigo. Por sorte, ainda falta um pouco para a primeira comunhão. Acho que vou ter tempo de fazer um bordado cheio de pedrinhas. Joana vai ficar uma coisa de bonita, não é? Eu quero que chegue logo esse dia. Eu vou te dar o dinheiro para comprar, mamãe. Tá, filho. Filemon? Por que se assustar? Sabia que eu ia te procurar. Que é? Não vai deixar a gente entrar? Não. Por quê? Quem é, filho? Uns colegas de trabalho, pai. Manda entrar, filho. Eu preparo um cafezinho para eles. Não, não precisa, mamãe. Eu falo com eles aqui fora. Eu já volto, tá? Com a chegada desses tipos, Rodrigo ficou muito nervoso, mulher. Ai, Firmino, não me cheira bem a visita desses homens. Orações da Angélica é exatamente igual ao que descreveu a Dulce Maria. Abre aí na página 26, papito. Tem um papelzinho dobrado. É a letra da Angélica. Não se importa que eu leia, Cecília? É lógico que não. Eu recebi a filha dela como uma herança. Para mim vai ser maravilhoso escutar o que está escrito aí. É, papito, lê logo, vai. Lê logo. Como um pequeno anjo branco, minha filha entrará na igreja. E cada um dos corações brilhará como uma estrela. Que das nuvens do céu, clara música desça. E derrame seu perfume sobre essas doces cabeças. Onde tules balançam delicadamente como o ar. Deus te abençoe, minha filha, por esta vida que começas. Que Jesus Cristo te sorria e pela mão te leve, para que o mundo percorras com humildade e pureza. Meu livro se abre em suas mãos. O meu rezava, rezas. Hoje, junto a ti, me ajoelho. Junto a ti, minha filha. Sempre junto a ti, minha carinha de anjo. Sinto um friozinho aqui na barriga, mas é um frio gostoso, muito gostoso. Por tua causa eu fiquei trancado, Rodrigo. E voltei pra te pegar. Já estou te seguindo há muito tempo. Esquece de mim, Filemon. Eu já endireitei meu caminho. Agora vivo para os meus filhos e para os meus pais, que já estão velhos. Ah, eu vou chorar, tadinho. Eu estou falando sério. Eu já paguei pelo meu crime. E não quero saber nada de vocês. Não seja imbecil, Rodrigo.
Sei muito bem onde está trabalhando. E com um telefonema que eu der pro seu chefe e contar uma certa história, amanhã mesmo te botam no olho da rua. E o que você quer? É muito fácil. Onde você trabalha rola muita grana. Só o que eu quero é que facilite as coisas para eu fazer um trabalho. Eu não me presto a isso, Filemon. Tá se fazendo de bonzinho, Rodrigo. É melhor pensar no assunto. É melhor que entre no negócio. Pensa bem. Tem muito pra perder. Junto a ti, minha filha. Sempre junto a ti, minha carinha de anjo. Quanto amor que tem aqui. Conheci esse poema, Stefania? Não, eu nunca tinha lido. Você percebeu que é a letra da Angélica? É, eu reconheci. Você disse para Dulce Maria que o livro de orações estava dentro do baú, Stefania? Como eu ia dizer isso se eu nem sabia que existia? Então, como a Dulce Maria podia saber que o livro estava lá? Ela disse que alguém havia falado, mas não disse quem. Luciano, não é a primeira vez que a Dulce Maria se lembra de fatos da vida da Angélica. É como se ela tivesse visto. Que explicação você dá para isso, Luciano? Tenho certeza que a Angélica continua vivendo no coração da filha. A Angélica continua vivendo no coração de todos nós. E até no meu. Eu encontrei o papelzinho, mãezinha. Estava mesmo onde você disse, na página 26. E você gostou? Ah, é muito bonito. Enquanto o meu pai lia, tem um negócio aqui. Eu escrevi essa carta quando você nasceu. Há coisas que não se esquecem nunca. No dia que fiz minha primeira comunhão, eu também fui vestida de branco. Me ajoelhei e recebi a hóstia. Todas as minhas colegas estão super contentes com a primeira comunhão. Mas a Joaninha que ficou com a carinha chorosa. Porque a mãe dela não vai estar com ela. Eu sei, minha florzinha. Mas eu disse que ia ficar com ela. Porque a Joaninha passa pelo mesmo que eu. Por favor, mãezinha, não esquece de ficar comigo nesse dia. Sempre estou com você, minha carinha de anjo. Mas eu prometo que nesse dia tão especial, estarei mais perto de você do que nunca. Mas uma coisa sim me preocupa neste momento. E é a Joaninha. Tem medo que aconteça alguma coisa com a primeira comunhão dela? Sim, minha carinha de anjo. Tenho medo. Tenho muito medo. Não temos mais nada que discutir. Tá com pressa, moleque. Espera aí, tem que pagar a conta. Me dá isso aqui. Quieto, Rodrigo, quieto. Me devolve esse dinheiro, Filemon. Preciso dele para a primeira comunhão da minha filha. Isso é por conta do que você me deve. Então não te devolvo nada. E que se dane a sua filha. Ah! Eu não vou te perder de vista, Rodrigo. E tem um negocinho que vamos fazer. E rapidinho vai ter notícias meias. Pode acreditar que estou falando sério. Filha, Eu tenho duas preocupações. O que foi que houve? A Dulce está preocupada. Diga por quê, meu amor. Qual é o problema que tirou o seu sono? Eu tô com medo da Joaninha não fazer a primeira comunhão. Por que acha que isso pode acontecer? Não tem com o que se preocupar. Rodrigo já tem um bom trabalho e pode assumir os gastos da filha. É melhor você ir dormir. Mas ainda não disse a outra preocupação. Eu vim pedir um conselho. A Bárbara zombou de mim com essa santa laborina e eu não consigo pensar em nada para me vingar dela. Você escutou? Escutou? Nos acordar a esta hora para perguntar como pode aprontar com quem aprontou com ela. Você também não pensa em nada, papai? Eu penso em continuar dormindo. Olha, se alguma vez eu chegar a ser pai, eu vou ser muito mais conselheira que você. Rodrigo está
está demorando muito para voltar, velho. É. Filho, finalmente. Eu estava aqui no bar, mas não se assustem. Só fui tomar um chope com os amigos. Agora sim, eu vou deitar. Espera, amanhã tenho que comprar o pano para o vestido da primeira comunhão da Joaninha. Não tenho mais o dinheiro que eu ia te dar. Por quê? Quando esses homens chegaram, você tinha. O meu amigo está passando uma necessidade e eu tive que emprestar. Mas não se preocupem. Amanhã mesmo vou conseguir essa grana. Minha filhinha não vai ficar sem seu vestido de primeira comunhão. Não sei, velho. Mas o Rodrigo está estranho. Está escondendo alguma coisa. Mulher. E pressinto que não é nada bom. Eu quero que me aconselhe, Silvestre. Eu sei que não é simples como fazer café. É uma coisa mais difícil. Mas, baixinha, se você precisa de um conselho, o mais recomendável é que você pergunte aos seus pais. Eu fui lá acordar eles, mas o papai nem quis saber de mim. Eu preciso que me ajude a pensar numa brincadeira para poder me vingar da tontolina da Bárbara. Mas tem que ser uma brincadeira muito maneira. Eu já sei, baixinha. Uma brincadeira de arrasar. Bárbara vai ficar tão atordoada que nunca mais na vida vai fazer uma cilada pra você. Diz pra mim, Silvestre. Por favor, fala. Que você preparou para me vingar da Bárbara, eu acho que é mais maneira, Silvestre. Volte aqui, companheiro. Sorte, minha pequena, e que tudo saia muito bem. Bom, tenho que ir trabalhar. Que tenha um ótimo dia, meu amor.